E aí, pessoal, tudo bom? Eu sou o Solari, o autor do As Crônicas do Cascavel, que é o livro inspirado nos filmes de ação dos anos 80. É um livro cheio de referências de filmes clássicos como Stallone Cobra, Desejo de Matar, Comando para Matar, Braddock, Duro de Matar, O Grande Dragão Branco, Exterminador do Futuro e por aí vai. E eu estou muito feliz de convidar vocês ao lançamento do livro no dia 16 de maio, vai ser no Bar Esquisito em São Paulo, na Rua Bela Sintra. E por mais que o livro seja inspirado nesses filmes, eu tentei puxar eles para a nossa realidade aqui de São Paulo, colocando coisas do tipo traficantes sendo incendiados na bexiga, exército de zumbi de crack, o funkeiro ostentação em Paraisópolis, tem gangue de ex-prefeitos, tem ciborgues, tem ninjas, tem virada cultural, tem prostíbulos no Baixo Augusta, tem monstro gigante feito da sujeira do Rio Pinheiros. Então é isso, gente. No dia 16 de maio, eu e o Cascavel estamos esperando vocês lá no Bar Esquisito. Dê uma passada lá, pense assim, no pior das hipóteses, se o livro for uma porcaria, pelo menos você já está no bar ali, pode afogar as mágoas ali mesmo. E é isso aí, eu sou o Solari.